Fala pessoal, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E galera, estamos aqui em Verano Palha, naquela área, uma das últimas áreas que foi cortada nossa, tá? Eu não consegui grapar porque a gente foi buscar gauchinha e acabei que não fiquei fazendo serviço, né? A gente foi pro sul. Grapalha, depois a gente vai cultivar, mas cultivo aqui, acho que vou esperar chover porque tá seco, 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 seco. Enquanto a chuva não vem, a gente vai preparando o solo, beleza? E é isso aí, já comecei, já fiz um, dois, três montes, estamos no quarto. E eu parei aqui porque tem um cipózinho aqui, cara. Vê se eu arranco esse cipó. Porque, né? Você já viu, né? Cipózinho? Puta pé de cipó grande. Até pra arrancar não dá. Aí aqui, ó. Eu não consegui arrancar inteiro. Ó. Bem no formigueiro ainda. Deixa quieto. E é isso aí, ó. Vamos grapar rapidinho. Daqui a pouco vai chegar calcário, eu acho, hoje. Daí vocês vão ver aqui também, beleza? Vai se inscrevendo, verifica se tá inscrito, verifica se o sininho tá ativado. Me segue aí no Instagram, quem me segue no Instagram acompanha ele perto do dia a dia, é bem legal também. A gente vai ter que vir também com a motosserra aqui, cortar esses calipos que caiu. Serviço aqui não falta, meu filho, aqui tá complicado a coisa, mas isso aí. Vamos embora. Olha que belezinha, galera, nem comecei. Fiz essa partezinha aqui, fiz a parte de lá e comecei um pouquinho pra lá. Na hora que eu peguei esse nível pra cima, já sortou aqui, ó. Eita, lasqueira, hein? Até que tava demorando. Lá vai, não vai apertar de novo. Bora lá. Antigamente eu ficava preocupado, sabe? Eu queria deixar todos os dedos flexíveis aqui do engrenador, todo certinho, tudo instaladinho. Mas não dá. Não dá. O que hoje eu faço? Logicamente, quanto mais você trabalhar com os dedos, todos os dedos, é melhor. Hoje, se quebra um ou sai um, eu não ligo muito. Eu só não gosto que fique assim, tá vendo? Dois vagos, tá? O certo aqui é eu colocar um aqui. Eu vou esperar mais um pouquinho pra pôr, porque o espaço não tá tão aberto. Ele tá varrendo a mesma coisa. Aqui, ó, tem que pôr, tá vendo? Senão eu vou perder esses dedos que caem. Então, aqui, ó, perdeu dois, ó. Quer pôr um aqui também, mas tá indo bem, então eu não vou pôr. Quando vê que começa a cair muito, daí é hora de você pôr um ou outro, senão vai ficar muito frouxo e daí você não consegue trabalhar. Também se você ficar atrás e cada vez que cair um você vai repor, você não trabalha. Por que parece essa roda aqui tá com todos, ó. Essa aqui já caiu quatro já. A roda que mais sofre mesmo, galera, é essa aqui, porque como vocês podem ver, é a primeira que pega no chão. O problema é que ele trabalha assim. Então essa roda daqui, ó, é a primeira que pega no chão. Então ela força mais. Na hora que aquela roda pega no chão lá, essa aqui já tá forçando muito mais. É, e não tem regulagem, é assim mesmo que trabalha. Tá na regulagem certinha aí. Bora lá trocar. Aliás, colocar de volta, né? Porque eu não perdi, ele só saiu. Bora almoçar. Minha mãe foi lá, meu pai não vem do médico hoje. Não tá passando muito bem, coitado. O serviço não espera, né? Ela foi lá enquanto fica do serviço aqui. Então ela não vai conseguir trazer almoço pra mim hoje. Então vou lá em casa almoçar no sítio. E vai chegar o calcário também. Acabei de confirmar aqui. Talvez eu nem volte hoje mais aqui. Fiz aquela parte de baixo inteira. Agora falta a parte nova aqui. Eu, né, cana plantada por cana nova aqui. Vou lá, resolvo os problemas que tem que resolver. Amanhã eu volto aqui, ou depois de amanhã, uma hora eu volto aqui e eu termino, né? Vocês vão acompanhar com nós. Beleza? Simbora então, almoçar. Mais ou menos por aqui, fazer um monte mais ou menos aqui. Eu vou carregar com a minha conchinha. E o trator não levanta tanto. A calcária dele vai ter que ficar num lugarzinho meio baixo, tá? Então você quer jogar aqui, jogar mais ou menos aqui pra dobrar, pra você conseguir fazer uma rampa aqui. Isso. Então mais ou menos essa. Jogar aqui, cara, de ré aqui? Essa é a ideia. E aí, galera, ó. Ó quem chegou hoje aqui, ó.
eu tava fazendo vídeo lá pra lá. Lá pra lá, lá naquela tela, lá lá. Olha, tem aquele pezinho de abacate lá. Tava lá. Eu falei, ó, daqui a pouco vai chegar o calcário. Tamo aqui, galera. Chegou, ó. O Cristiano tá aí. Você vai dar uma olhada na terra aí embaixo. Essa aqui é a pior terra que eu tenho, assim, mais tombada. Tá? Eu falo, pessoal, o pessoal não acredita muito nas coisas que eu falo. Na hora que você falou, eu não tinha noção que era distante. Depois você vai ver, eu só tô no comecinho, só. Ó, galera, agora, como sempre, aquela expectativa pra bascular o caminhão, porque por ser carreta, tem que ficar bem alinhado para não, senão o perigo é tombar, né? É. Tomar cuidado para não ter surpresa, né? De vez em quando, esse transportador aí, como leva para muito lugar, cara. Acontece. De vez em quando tomba um. Tá bom! Manda ver! Aqui tá mais fácil. Quem vende plantar cana tá mais fácil vender areia, viu? Tá tranquilo aí? Então, aqui tá, parece que tá meio reto, entendeu? Porque se vir mais, ele vai afundar, ele vai entortar. Tá. Mas manda ver mesmo, Ricardo. A maioria do solo no Mato Grosso é assim, sabia? Por isso que vai bem o pó de rocha lá, viu? É? Por causa do... Faz uma reestruturação mesmo no solo, né? Ele acaba criando um solo novo. Entendi. Por incrível que pareça, é isso que o pó de rocha faz. Olha, depois a gente despejar aqui a viagem. Você tá com um cidade de tempo aí? Não? Com tempo. Depois nós vamos dar uma olhada nas áreas de soja. Tá. Tô com serviço, hein? Nossa, pensa o rapaz apurado de serviço. Sou eu. Nunca vim, daí eu não. Bom, das 11 às 6 horas da manhã eu não tô fazendo nada. Se der nesse horário aí, nós já arrumamos uma ocupação. Arrumamos uma ocupação, então tá bom. Então, pegar um pouco mais de terra, então, é isso. Ai, meu Deus do céu, vai acabar. Agora é momento de tensão, vai começar a erguer. E é um perigo isso aqui, cara. Um perigo acontecer de tumbar, né? Ele já alinhou bem alinhado. Vamos ver se o caminhão vai responder certinho. Acho que vai dar tudo certo, se Deus quiser. Horas de tensão, momentos de tensão. O caminhão tem que estar bem alinhado, porque senão pode dar coisa errada aí. Mas se quiser vai dar tudo certo. O motorista até parou para dar uma olhada. Está alinhado. Tocou o caminhão um pouquinho para frente. Vê se vai dar certo agora. Galera, terceira tentativa. Tá difícil de deixar a carreta reta, sabe? Agora que ela tá torta. Ela tá assim, ó. O que você fala? Vai tombar. Ah, não, vai tortar. Agora acho que vai, galera. Vou jogar na estrada. Fazer o quê? Vou acabar perdendo um pouco, né? O que eu vou fazer? Mudando de lugar porque não tá dando estabilidade. O cara até agradeado. Tem que jogar aí no carregador mesmo. Essas duas, essa aqui fica com você, ó. Tá. Essa assina essas duas. Deixa eu tentar isso aqui. É. Colegão de escola. É. Aí.
o caminhão e a carga. A carga tá pelo vidro ali, ó. Porque o signo que ele atirou, eu tava dormindo na cama, eu me assustei. Eu levantei e abaixei de novo. Aí eu falei, o cara vai pegar a arma. Ele pulou ali, ó. Ele quebrou o vidro e entrou pra dentro. Aí, o que aconteceu? Meio assustadão, já agarrei ele. Só que eu não vi, tinha outro do lado. Aí ele abriu a porta, ele deitou no chão ali e sapecou eu. Eu tava com 200 motos, 1.100 que eu vim lá de Manaus, lá no Rio de Janeiro. Olha o outro, pegou aqui, ó, saiu aqui, ó. O outro, foi os pomos, o intestino, quase fui, velho. É bom já calcado que ninguém quer. Então, é barato demais. Aí você começou a dar em mim, síndrome do pânico e ansiedade. Porque eu ia montar no caminhão pra viajar, já me tremia tudo. Agora parou. Ô, Ricardo. Mas daí quem salvou você depois? Não, aí o que aconteceu? É. Aí o cara pegou, abriu a porta do caminhão no posto e jogou eu pra fora do lado de lá. Aí o que, que eu fiz? Eu peguei e rolei um pouquinho pro lado de lá. Porque na hora que ele saiu, ele virou o cavalo pra cá. Ia te matar o atropelado. Ia matar o atropelado. Aí o que aconteceu? Na hora que eu acordei, eu já tava no hospital, tudo costurado. Aí a enfermeira falou pra mim que foi um andarilho que catou eu, colocou no carrinho e levou pro hospital. Ô, velho, eu fui atrás desse cara umas par de vezes lá no Rio de Janeiro e não consigo achar ele. Não consigo achar. Ah, é andarilho. Nem tá, às vezes nem tá no Rio mais. Ou às vezes é um anjo que Deus põe na... Aí de lá pra cá, cara, eu comecei mais a pegar com Deus, essas coisas da igreja inteira, porque depois dessa daí, velho, você sabe, né? Furar o estômago e o intestino, mano. Quanto tempo vai, cara? Vai fazer uns 5 anos. Nossa. É, meu? Obrigado. O rapaz que veio trazer o caminhão aqui para descarregar é o Ricardo, né? Eu acho que vocês pegaram a história meio por cima, que eu tava gravando, né? Conta a história pra turma lá. Fui assaltado no Rio de Janeiro e tomei 2 tiros. Mas tava com carga. Tava com carga. O pessoal queria roubar a carga. É, queria roubar a carga. Aí acabou levando o caminhão e o cavalo. Aí atiraram em mim. Levei 2 tiros. Olha aí, galera. Pegou aqui e outro aqui, ó. Nossa. Quando eu acordei no hospital, a enfermeira falou pra mim que tinha sido um andarilho que tinha levado eu pro hospital, que tinha socorrido, entendeu? Aí eu fiquei uns par de dias no hospital, aí eu voltei a trabalhar, só que aí depois eu não consegui mais viajar. Entendi. Agora você tá voltando a trabalhar aos poucos. Aos poucos. Agora, deixando o calcário, não tem mais essa dor de cabeça. Não tem mais nada não, graças a Deus. Graças a Deus. O calcário é muito barato, ninguém vai roubar. Falou, galera? Boa, falou. Boa viagem. Falou. Boa, Ricardo! É, tava puxando uma carga de produto de alto valor, né? É, né? Ah, é, roubo de carga. Você viu, galera, como que é as coisas? Pra acabar mesmo. Ó, pessoal, ó, 35 toneladas de calcário. Calcário e gesso, né? Calcário e gesso, 3x1. 3x1. Tá, pra gente aplicar aqui, o solo aqui tá bem degradado, a gente fez a análise de solo, o negócio tá feio. Teria que aplicar até um pouco mais, que seria a dose correta, seria 45, né? Professor? É, mas a gente vai, como tá pedindo muito, a gente vai quebrar em duas aplicações. A gente vai fazer uma parte agora e uma parte ano que vem. Isso. E também aqui, como vai ser a área de cana, galera, a cana tá meio complicada de trabalhar. Tá difícil por causa do valor, do TR. Ah, só o Zineiro tá ganhando dinheiro com cana, realmente, né? Sozinho, né? Porque os caras fecham contrato com a China lá até 2023 e aqui por causa do coronavírus, os caras, em falar em coronavírus, a minha máscara na nuca. Já des... né? Perdemos, é isso aí. Mesmo, né? Mas fazer o quê? É assim mesmo, não esquece toda hora. É que a cana, né, João? O pessoal que tá vendendo agora com o dólar nesse preço, tá muito bom pra eles lá, né? O produto acabado, né? Sim, sim, e outra. O usineiro vende açúcar, não vende cana, né? É. Por que eu vou plantar cana aqui? Dá uma olhada. Cristiano, o curva embutida que eu fiz, ó. Tem que ser assim, senão segura. Hein? Plantar cana aqui é outra conversa. Plantar aqui é difícil. Vou trazer o Caio aqui, o Caio é aquele costa, vai chegar aqui. É, galerinha. O negócio é complicado. Aí, dá um desnível na tela embaixo de quantos metros, né? Ai, isso é uma boa pergunta. Eu nunca... Então, aqui tem dois problemas nessa terra. É esse peito aqui e lá, ó. Tá vendo? E lá embaixo tem um lugarzinho também. Qual que é a área naquela análise que tava pior? Aí embaixo. Aquela lá. É. Eu desassorei toda a curva de nível. Ficou bonitinho, velho. Só não planta de ponta cabeça porque não dá, não plantava.
Ó, galera, faz tempo que vocês não viram o trigo? Vocês estão vendo agora. Ó aqui, que judiação. E ó aqui, vocês vão lembrar dos vídeos passados que eu mostrei pra vocês a última linha? Como que tá? Olha, tá bonito, né, Cristiano? Tá bonito. Se tivesse assim tudo, né, Cristiano? Dá pra colher, não dá? Aí dá, hoje. Hã? Olha. Olha, galera. É igual os mais experientes falam, né, João? Melhor insumo ainda é de graça, vendo do céu, né? Sim, sim. Ó, galera, olha que coisa bonita. Dá até dó de ver, não dá? Quanto que sofre, quanto, como que vem. E aí, pessoal. A gente veio ver a área pra soja, né? Que vai ser daqui pra baixo. Aí, ó. Mas vai dar uma apagada boa pra soja. Olha, Cristiano, não é mais pra você ver. Olha a diferença dessa linha aqui. É onde para a água, né? Sim. Não vai dar pra colher, não. A gente vai ter que somente deitar isso aqui e plantar por cima. Pessoal, assim, acabei de desengatar o aerador de palha, tá? Tá lá, ó, desengatado. O Cristiano foi embora. A gente deu um rolê lá na soja, no trigo, pra ver, que vocês viram, né? Vai ser a área de soja. Vamos nas outras áreas também, pra ele conhecer. Vou encerrar esse vídeo por aqui. Vocês viram que agora tem um calcário. Tem um gesso aí, a gente vai ter que aplicar. Vocês vão ver a gente aplicando, tá? E a gente estreando a nossa concha turbinada aí. Vamos fazer a estreia da nossa concha turbinada nesse vídeo, tá? Então fiquem ligados. Vai ser top, top de linha. Vocês vão ver ela em funcionamento, ver se a gente vai aprovar o equipamento do Tiagão lá, beleza? E é isso aí. Vou ficando nessa. Vai deixando o like aí. Vai verificando sua inscrição, verifica seu sininho tá ativado para receber todos os vídeos, não perder nenhum vídeo aqui no canal, tá? Me segue nas redes sociais, principalmente aí no Instagram. Quem me segue no Instagram, me manda mensagem, eu respondo todo mundo. Então me segue lá, lá tem o dia a dia, faz bastante história, bem legal. Acompanha meus stories, não perca meus stories lá no Instagram. Que por lá vocês também ficam bem informados. E por lá vocês também não perdem nenhum vídeo no canal, porque eu divulgo lá que a gente lançou o vídeo. Vou ficando nessa, até o próximo vídeo. Um forte abraço, valeu, falou. Damn.